Senhoras e senhores, neste momento, vamos dar início à cerimônia de abertura do 24º Fórum da Liberdade, que abordará o tema Liberdade na Era Digital, uma realização do Instituto de Estudos Empresariais, IEE. Eu quero convidar para a composição da nossa mesa de abertura as seguintes autoridades: Vice-governador do Estado, Beto Grill. Presidente do IEE, Felipe Quintana. Presidente da Assembleia Legislativa do Estado, deputado Adão Vilaverde. Vice-presidente do Tribunal de Justiça do Estado, desembargador Voltaire de Lima Moraes. Procurador-Geral de Justiça do Estado, doutor Eduardo de Lima Veiga. Defensor Público-Geral em Exercício, doutor Newton Leonel Arneck Maria. Prefeito de Porto Alegre, José Fortunati. Presidente da Câmara de Porto Alegre, vereadora Sofia Cavedon. Reitor da Pontifícia Universidade Católica, professor Irmão Joaquim Cloté. Representando as lideranças empresariais, Jorge Gerdau e Johann Peter. Nosso homenageado com o Prêmio Libertas, Paulo Ibel. Presidente da OAB Rio Grande do Sul, doutor Cláudio Lamáquia. Presidente da Federação, José Paulo Cairoli. Representante da FEComércio, Júlio Ricardo Motim. Presidente do Sindilojas, Ronaldo Sielichov. Presidente da ADVB Rio Grande do Sul, Daniel Santoro. Presidente do Instituto Liberdade, Henry Chazan. Presidente da ARP, Daniel Skrovonski. Presidente do Atlas Ordem Livre, Diogo Costa. Presidente do Misses Brasil, Hélio Beltrão. Demais autoridades aqui presentes, representantes da imprensa, senhoras e senhores, sejam todos bem-vindos. Inicialmente, queremos agradecer aos nossos patrocinadores, Gerdau, Itaú e Souza Cruz, aos nossos apoiadores, CNI, Ipiranga e Instituto Ling, e a parceria com a Pontifícia Universidade Católica do Rio Grande do Sul e a Faculdade de Administração, Contabilidade e Economia, FACE, a mais antiga escola de negócios do sul do país. Fará uso da palavra neste momento o senhor presidente do Instituto de Estudos Empresariais, Felipe Quintana. Excelentíssimo senhor vice-governador do Estado do Rio Grande do Sul, senhor Beto Grill, cumprimentando Vossa Excelência, cumprimento a todos os demais presentes, mandatários públicos, empresários, entidades e estudantes, principalmente. Quero fazer um agradecimento especial nesse início aos patrocinadores deste evento, empresas e pessoas que acreditam no debate franco e plural de ideias, nos ideais de liberdade e no fórum que hoje completa 24 anos de história. A Gerdau, ao Itaú, a Souza Cruz, a CNI, ao Instituto Ling, a Ipiranga, ao Shopping Praia de Belas e a todas as demais empresas e entidades que contribuem voluntariamente. O nosso reconhecimento pelo apoio indispensável para trazer palestrantes desse porte
e promover um evento deste nível aqui em Porto Alegre. Quero agradecer também a toda a diretoria do IEE, na gestão 2010-2011, pelo trabalho para a realização deste fórum e também aos associados do IEE, que, direta ou indiretamente, contribuíram com a edição deste evento. Em meados do ano passado, quando nós, a diretoria do IEE, nos reunimos para refletir e pensar no tema do fórum deste ano, fomos desafiados por um empresário paulista. Apresentávamos o fórum a ele pela primeira vez, e ele, surpreso com a dimensão do evento, nos instou a conceber um projeto que pudesse expandir o fórum, a fim de que mais pessoas pudessem participar e ouvir a mensagem histórica de liberdade. A partir disso, começamos a pensar como poderíamos fazer com que mais pessoas tivessem acesso aos debates promovidos aqui na PUC. Como poderíamos fazer para que outros empresários, políticos e estudantes pensassem nas ideias que são debatidas aqui? Afinal, são ideias que movem o mundo e delas depende o nosso futuro. Pensamos em instalar um telão no centro de Porto Alegre ou em São Paulo, ampliar os convênios com as escolas e universidades. Por fim, decidimos que o melhor a fazer era montar um projeto online, com uma equipe profissional e capacitada que desenvolvesse um site com transmissão ao vivo do evento, um blog voltado a propor e receber ideias. Definido que desenvolveríamos um projeto digital que resultou em mais de 70 mil visualizações até o dia de hoje, número recorde para uma edição do evento, nos questionamos. Mas essa realidade digital não poderia ser, inclusive, o tema central do fórum? Como eu disse há pouco, é de ideias que depende o nosso futuro. E a tecnologia, inegavelmente, é uma ferramenta grandiosa para o fluxo livre de ideias. Pouco mais de uma semana foi o tempo necessário para que nós, diretores, elegêssemos o tema do Fórum de 2011, Liberdade na Era Digital. Toda essa elaboração do Fórum aconteceu em meados de 2010. Foi antes do estouro do WikiLeaks, antes das manifestações do Egito, da Líbia e de todo o Oriente Médio, com base em aplicativos de telefone e internet. Antes do mundo inteiro acompanhar quase ao vivo os desastres no Japão, através de inúmeras imagens gravadas por tecnologias de celulares, filmadoras, que fizeram com que cada indivíduo pudesse ser protagonista na disseminação online de imagens e informações. Mas mais do que corroborar o tema do evento deste ano e demonstrar o acerto da nossa escolha, todos esses fatos mostram que a velocidade é uma característica marcante desse período histórico chamado de era digital. E o que podemos depreender sobre liberdade nesse novo mundo? Vamos falar um pouco de história. Anos antes da era cristã, Aristóteles já defendia um governo de leis e não de homens. Em 1640, o escritor inglês John Milton, ao ver seus livros em defesa do divórcio queimados pelo governo, disse: "Acima de todas as liberdades, me dê a liberdade de saber e de me expressar de acordo com a minha consciência." Garantir e exigir a tolerância entre diversos pensamentos também foi um dos legados do pensamento de seu contemporâneo John Locke. E Voltaire, anos mais tarde, foi categórico: "Posso não concordar com as palavras que você diz, mas defenderei até a morte o seu direito de dizê-las." Todos esses pensadores desafiaram em seus tempos o mainstream da época. Incomodaram, desafiaram regras que limitavam a liberdade de expressão, ousaram, falaram, revolucionaram através da palavra, sem uso de força ou violência. Pois bem, e hoje? Quando antes se queimavam livros a fim de reprimir ideias, hoje as ameaças se renovam na esfera da internet. Através de inúmeros projetos de lei visando controlar a rede, responsabilizar blogueiros por comentários de usuários promovidos em seus sites, ou provedores que deveriam filtrar os conteúdos que foram postados, o Estado pretende, mais uma vez, centralizar ao máximo a disseminação de informações para tornar o controle mais fácil. Sob o aspecto tributário, podemos ter uma ideia da participação do Estado
na comunicação pela internet. A banda larga no Brasil chega a ser tributada em 42%. É o maior percentual de imposto do serviço de internet no mundo. A média mundial não passa de 10%. Nos Estados Unidos chega a ser zero. Aliás, sobre tributar o Estado brasileiro, entende bem. Fazendo uso dessas tecnologias novas, elaborou um sistema perfeito, o Programa de Declaração de Imposto de Renda. Somos o país da tecnologia da tributação. E, além da elevada carga tributária, o governo brasileiro exige que todo e qualquer jogo eletrônico seja aprovado pelos políticos e burocratas antes de ser comercializado. Isso explica um pouco a demora com que várias tecnologias aterrizam em nosso país. Recentemente, aparelhos telefônicos e tablets chegaram a demorar meses para serem homologados pela agência governamental. Tudo para que ele, governo, julgue antes o que é bom ou ruim para nós. Empresas de tecnologia, inclusive, deixam de disponibilizar no Brasil jogos e aplicativos de celulares oferecidos no mundo todo, dada a dificuldade e burocracia para obter o amém governamental. Traçando-se um paralelo entre o mundo real e o mundo virtual, imagine só como seria se a cada criação de um novo site fosse preciso cumprir todas as burocracias impostas pelo governo quando se abre uma nova empresa. Imagine em que tempos estaríamos se o Estado passasse a controlar também, através de inúmeras regulamentações, os ambientes digitais. Certamente, os políticos brasileiros ainda estariam avaliando se uma rede social poderia ou não ser criada. No nosso caso, os políticos ainda estariam avaliando se o disparo de um e-mail não feriria o monopólio estatal dos Correios. Acreditem, em plenos... Em pleno século XXI, o serviço de coleta e entrega de cartas no Brasil é atividade exclusiva do Estado. Tem sido regra, ao se observar a história, que governos tendem a lutar contra a informação livre e pulverizada. O próprio regime de concessão ao qual os veículos de imprensa se encontram submetidos revela que, direta ou indiretamente, os governos pretendem interferir no processo de formação de opinião. Muitos dizem que, se as tecnologias dos dias de hoje existissem há mais tempo, possivelmente os regimes totalitários não teriam durado tanto tempo e não teríamos presenciado os crimes mais nefastos protagonizados por governos opressores de liberdades, como o socialismo, o nazismo, o comunismo. A força da comunicação é constatada no Oriente Médio, onde regimes de décadas de repressão estão sendo derrubados um após o outro. Por isso, pensamos que a tecnologia parece conspirar a favor do natural processo de civilização e liberdade, que nada mais é que libertar os homens de outros homens. Ora, John Milton, citado no início, quando defendia o divórcio, lá em 1640, queria apenas uma coisa: expressar sua opinião e defender suas ideias. Para ele, todas as opiniões deveriam circular livremente, para que cada um buscasse a sua verdade, tirasse as suas conclusões e pudesse fazer os seus julgamentos. Parece evidente que sociedades mais civilizadas tendem a respeitar de modo espontâneo e voluntário diferenças e opiniões. Mas há outras lições vindas dessa era digital, que se somam à facilidade de comunicação, às redes sociais, ao livre fluxo de informação. Com a expansão da internet e a organização espontânea dos usuários, criou-se uma cultura colaborativa na rede, na qual a nova geração está aprendendo, de forma muito simples, a identificar e classificar produtos e fornecedores. Espontaneamente, os usuários passaram a estabelecer um método em que eles mesmos avalizam e recomendam serviços e produtos, compartilham e relatam suas experiências a outros usuários. Tudo com o objetivo de facilitar e ajudar as ações de terceiros, muitas vezes desconhecidos. E tudo isso de forma espontânea e voluntária. Isso demonstra como funciona a interação livre entre as pessoas e desmistifica a visão de que o governo é tão necessário para, através da coerção,
promover conceitos de solidariedade. No âmbito das empresas, a tecnologia e a internet consagraram definitivamente que empresário em uma economia de mercado, de livre competição e de trabalho, não é um explorador de massas, como muitos dizem. Ao contrário, a função do empresário é descobrir o que até hoje não foi percebido por ninguém. Uma demanda proveniente de consumidores que carecia de ser atendida. Assim é quando alguém cria um novo site, um novo blog, uma nova rede social. Tudo é criado pela livre imaginação das pessoas, que acabam facilitando e melhorando a vida das demais, dos consumidores. Se ontem usávamos outras redes sociais e hoje usamos o Facebook, o Twitter, amanhã usaremos outras redes e outras formas de comunicação. E é positivo que pessoas empreendam, criem, desenvolvendo novas tecnologias, novos serviços e novos produtos. Já no âmbito da educação, as lições também são inúmeras. Se na era industrial o trabalho mecânico representava a parte mais significativa do percentual de trabalho, hoje é o trabalho teórico aliado ao pragmatismo que é valorizado. É a capacidade criativa e racional do ser humano que determinará seu sucesso, e não mais a força bruta. E aí está mais um erro da teoria marxista. Segundo Marx, o operário jamais poderia ter acesso às ferramentas de produção e sempre seria um alienado frente ao poder do capital. Hoje, se vê que o trabalhador, a cada dia, possui mais conhecimento técnico sobre seu trabalho. Ele não é valorizado apenas pela força física, mas sim pela qualidade e quantidade de conhecimento que adquire. Por isso, a educação e a forma como adquirir conhecimento dentro dessa enxurrada de informações às quais estamos submetidos é um desafio enorme e certamente premiará aquele que acessar informações de qualidade e buscar o efetivo conhecimento. Como disse no início, são ideias que movem o mundo e delas depende o nosso futuro. Só a informação e conhecimento de cada um de vocês vai poder fazer a diferença no futuro. No âmago da era digital, está a ideia de que à nossa frente há um mundo de informações, de caminhos, que são iguais para todos, mas cada um traçará o seu próprio com alguns cliques. Como na vida, as portas e os destinos são inúmeros, quase infinitos. Definir quais serão os seus deve ser escolha de cada um de nós. Muito obrigado a todos e um excelente Fórum da Liberdade. Neste momento, o presidente do Instituto de Estudos Empresariais, Felipe Quintana, fará a entrega do Prêmio Libertas 2011 ao empresário Paulo Ibel. Paulo Ibel é bacharel em Ciências Jurídicas e Sociais pela PUC do Rio Grande do Sul. É especialista em Direito Tributário, Financeiro e Econômico pela Georgetown University. Paulo foi presidente do IEE, diretor-geral do Grupo de Líderes Empresariais da Região Sul, Lide Sul, conselheiro da Fiergs e diretor da Federação. Atualmente é diretor executivo do Instituto Milênio, uma organização não governamental, sem fins lucrativos e sem vinculação político-partidária, que promove a democracia, a economia de mercado, o Estado de Direito e a liberdade. É também vice-presidente do Instituto da Liberdade. Senhoras e senhores, fará uso da palavra neste momento, nosso homenageado, Libertas 2011, Paulo Ibel, por favor. Parabéns. Muito obrigado. Senhoras e senhores, seguramente hoje é um dos dias mais felizes da minha vida. Agradeço imensamente a diretoria do IEE, em nome do presidente Felipe Quintana, bem como a todos os associados desta importante instituição. Agradeço também aos meus pais, à minha noiva, aos meus amigos e a todos aqueles que contribuíram para a minha formação, direta ou indiretamente. É uma honra estar ao lado de tantos nomes importantes que já ganharam essa distinção.
Antes de receber esse prêmio, entretanto, surgem algumas questões. Em um país com tantas injustiças, com tantos privilégios, com tanta disparidade de renda, com tanta miséria, será que devemos celebrar a defesa da liberdade? Não seria um ato quase desumano falar em liberdade com outras questões mais prioritárias a serem enfrentadas? A resposta pode parecer simples, mas não é. Para responder, é fundamental distinguirmos a liberdade enquanto meio da liberdade enquanto fim. Respeitar a liberdade apenas como um fim pode ser perverso. A história está repleta de exemplos de atrocidades que foram cometidas em nome da liberdade. Foram milhares de prisões, de assassinatos, de invasões, de julgamentos sumários e de guerras que foram realizados para que, supostamente, a liberdade fosse alcançada. Impérios foram erguidos, povoados foram destruídos e civilizações foram dizimadas para que, finalmente, a liberdade fosse instaurada. Por esta liberdade, quase um pretexto para cometer brutalidades, eu teria vergonha de lutar. Mas a liberdade vai muito além de um fim ou de um mero pretexto. A liberdade também pode ser interpretada como um meio, um caminho para atingir outros fins que incluem a própria liberdade. Infelizmente, nesse caso, a história não está repleta de episódios nos quais a liberdade foi respeitada enquanto meio. A liberdade, enquanto um caminho a ser trilhado, é menos charmosa, menos eloquente. Enquanto meio, a liberdade exige tolerância, exige autocontrole, exige humildade, exige responsabilidade. Em resumo, exige consideração com o próximo. Essa liberdade não é simples, não é fácil. Ela depende de diálogo, de consentimento, de um código de valores que deve ser permanentemente observado. Não importa apenas se os fins buscados são nobres, importa também se os princípios e valores estão sendo respeitados durante essa jornada. São princípios e valores como a separação de poderes, a subsidiariedade, o Estado de Direito, a igualdade perante a lei, a propriedade privada, a democracia representativa, a meritocracia, a economia de mercado, a autodeterminação dos povos e a soberania individual. Valores que, se aplicados reiteradamente, de forma sistemática e perene, irão impedir retrocessos, injustiças, como aqueles absurdos citados que foram cometidos em nome da liberdade apenas como um fim. Como diz um grande pensador, é fácil amar a humanidade, difícil é amar o próximo. Ou, adaptando para o tema de hoje, é fácil amar a liberdade, difícil é amar a liberdade do próximo, especialmente daqueles com os quais não concordamos. Aqueles países que conseguiram respeitar a liberdade ao próximo como um todo, tanto a liberdade de empreender, a liberdade de expressão, a liberdade religiosa, a liberdade de associação, como as liberdades civil e política, por mais paradoxal que seja, acabaram alcançando os melhores indicadores sociais já vistos pela humanidade. Todos os países com mais elevados índices de desenvolvimento humano, o IDH, como são exemplos Noruega, Austrália e Islândia, possuem liberdades mais amplas do que o Brasil. O mesmo ocorre com os países que possuem os mais altos índices de distribuição de renda do mundo, medidos pelo índice de Gini da ONU, como são exemplos Dinamarca, Japão e Suécia, que também possuem liberdades individuais mais amplas do que o Brasil. Portanto, para se ter elevados indicadores sociais que sejam sustentáveis a longo prazo, é fundamental respeitar a liberdade
durante toda a jornada. Nenhum dos exemplos citados alcançou esses indicadores violando a liberdade do próximo, por mais nobre que fosse o motivo. Por outro lado, todos os regimes totalitários e autoritários, desde o nazismo, passando pelo fascismo, comunismo, socialismo, inclusive pelos regimes teocráticos que nós estamos vendo caírem, possuem uma característica em comum. Todos eles não respeitam ou não respeitaram a liberdade como um meio. Esses regimes, no discurso, sempre defenderam a liberdade, mas na execução de suas promessas, sempre tolheram a liberdade do próximo, seja restringindo a liberdade de expressão, impedindo ou controlando a liberdade de empreender, perseguindo liberdades civis, distorcendo liberdades políticas, e seja minando a liberdade religiosa. Sem atacar a liberdade, nenhum regime autoritário, totalitário, pode sustentar. Hitler, Mussolini, Stalin, Gaddafi, Mubarak e os irmãos Castros são facetas da mesma moeda. Dessa forma, ao defender a liberdade como meio indispensável para atingir qualquer fim, vamos estar do lado oposto desses tiranos. Não há como concordar com um deles e discordar dos demais. Isso seria um grande exercício de incoerência, de ambivalência, pois todos esses regimes partem da premissa de que os fins justificam os meios. Mesmo que Hitler tenha gerado prosperidade econômica na Alemanha, mesmo que Mussolini tenha reduzido a insegurança pública na Itália, mesmo que Stalin tenha aumentado a oferta de casas na Rússia, e mesmo que Castro tenha reduzido o analfabetismo em Cuba, isso não pode absolvê-los de todos os crimes contra a humanidade e contra os direitos humanos que eles cometeram para atingir esses objetivos. Fechar os olhos para essas violações é ser cúmplice desses crimes. Eu estive em Cuba por 2 vezes e sou testemunha das violações aos direitos humanos cometidos lá. Dizem que a ilha de Cuba está dividida em 2 prisões, sendo que em uma delas falta comida. E não é a prisão de Guantánamo. A realidade cubana parece um filme. Esse filme, inclusive, já tem até título. Chama-se Um Sonho de Liberdade. Algumas pessoas podem se perguntar como uma pessoa nascida em Cuba pode estar insatisfeita se ela tem educação e saúde gratuitas? Para responder essa pergunta, é necessário fazer os seguintes esclarecimentos. Primeiro, tudo que existe em Cuba é do governo. O governo cubano emprega a maioria dos seus cidadãos que ganham, em sua maioria, um salário mínimo de $20. Como se não bastasse, não podem comprar produtos subsidiados pelo governo de forma livre, só de forma racionada. Como a quantidade é ínfima para uma pessoa sobreviver 1 mês, precisam recorrer ao mercado negro, controlado pelo próprio governo. Nesse mercado, os preços são superiores ao mercado internacional. Com o lucro extorsivo que sobra, o governo financia seus programas. Em qualquer país civilizado, isso se chamaria exploração ou mesmo trabalho escravo. Lá, parece que tem outro conceito. Segundo, a qualidade desse serviço é questionável. Enquanto que nos hospitais cubanos, que atendem os membros do Partido Comunista e estrangeiros ilustres, não falta nada. Nos hospitais populares, falta muita coisa. A população precisa, inclusive, levar lençol e comida para uma eventual internação. Como não existe liberdade de expressão, reclamar publicamente é impossível. E terceiro, o que é mais grave, mesmo que esses serviços fossem efetivamente gratuitos e que fossem de qualidade comprovada, ainda assim teríamos outros pontos relevantes a fazer. Considerações que talvez não caibam a nós, brasileiros, que não vivemos lá, mas que foram sabiamente formulados pela Ione Sanches, vencedora do Prêmio Liberdade de Expressão. Ione lançou as seguintes questões.
Afinal, de que adianta sabermos ler se não podemos escolher os livros que vamos ler? De que adianta não ter analfabetismo se só podemos ler o jornal oficial do governo? Para que serve uma educação universal que busca doutrinar as pessoas para aceitarem passivamente o regime imposto? Qual a utilidade das aulas de história que mostram uma visão deformada do mundo, na qual Cuba é sempre o paraíso e os Estados Unidos o inferno? Em relação à saúde pública, as colocações de Ioane são similares. Eis suas palavras. Para que precisamos ter saúde se não podemos desbravar o mundo? Do que vale estar saudável se não podemos empreender sonhos e atividades que não estejam de acordo com os interesses do partido? Qual a razão de se ter uma expectativa de vida de 70 anos se nunca poderemos participar ou eleger os destinos da nossa nação? São questionamentos que tocam fundo, que fazem qualquer pessoa refletir se os fins justificam os meios. Nessas horas, percebemos claramente que a humanidade é movida pela busca da felicidade, pela busca da realização, e por isso somos tão complexos e, ao mesmo tempo, tão fascinantes. Não podemos reduzir a humanidade a simples indicadores. Livre é quem não sofre coerção física ou moral, não quem sabe ler e escrever. Milhares de pessoas letradas estão aprisionadas em Cuba. Nenhum indicador social pode mascarar essa realidade. Felizmente, a liberdade é incrível. A liberdade é resistente, é resiliente. A liberdade floresce e encontra seu caminho nos lugares mais difíceis, mais inóspitos, mais fechados. A chama da liberdade não se apaga. Não se apaga porque o pensamento e a imaginação não podem ser aprisionados, não podem ser censurados, e porque a esperança não depende de autorização legal. Em Cuba, apesar de toda a truculência imposta pelo regime, não foi diferente. A tecnologia nos ajudou a enxergar através dos muros da tirania. Assim como Mahatma Gandhi fez na Índia, Ioane Sanches iniciou um movimento pacífico para transformar a realidade cubana. A bandeira desse movimento é muito simples, mas muito... Chama-se liberdade. Liberdade para expressarem o que pensam, liberdade para manifestarem suas insatisfações, liberdade para escolherem democraticamente seus verdadeiros representantes. Liberdade não apenas nos negócios, mas, acima de tudo, para realizar seus sonhos. Sonhos que estão reprimidos há 52 anos, desde que a ditadura tomou o poder. No Brasil, também precisamos evoluir, impedindo que haja um uso partidário das empresas públicas, impedindo que a educação pública seja utilizada para gerar privilégios e não para educar os nossos alunos, impedindo que as instituições sejam politizadas, impedindo que o sistema tributário continue penalizando os mais pobres, que são justamente aqueles que menos sabem que pagam impostos. Não há cidadania plena sem a consciência de que todo cidadão paga impostos. Como todos os brasileiros pagam impostos, todos deveriam ter o direito de saber. A liberdade encontrou na internet um solo fértil, que nutre as pessoas com informações, com conhecimento. A internet fortalece os indivíduos, aumenta a sabedoria popular e melhora o controle sobre os governos democráticos. E, mais importante, desmascara os governos autoritários. Suas reais consequências ainda não podem ser claramente mensuráveis, mas sabemos que o mundo mudou para sempre. É na internet que muitas pessoas estão vivendo pela primeira vez a sensação de liberdade, mesmo que seja apenas virtualmente. Por isso, o tema desse evento é tão atual e oportuno. Senhoras e senhores, por todas as razões expostas, eu acredito, sim, que devemos ter orgulho de defender a liberdade. Eu acredito porque a liberdade e todos os princípios e valores que andam ao lado dela, bem como todos o sistema de freios e contrapesos necessário para preservar a liberdade, geram desenvolvimento humano,
geram prosperidade econômica e reduzem as injustiças. Acima de tudo, esses princípios e valores permitem que cada pessoa busque a sua própria realização, sendo respeitada como um ser humano, independentemente da cor, origem, religião, preferência sexual ou política. Isto, sim, é a igualdade desejada. Assim, dedico esse prêmio às milhares de pessoas anônimas que lutam diariamente pela liberdade. Dedico esse prêmio a todos aqueles que acreditam que os fins não justificam os meios. A todos vocês, a minha profunda admiração e o meu sincero agradecimento. Desejo que a chama da liberdade continue iluminando essas pessoas que fazem do seu dia a dia uma prova de amor à liberdade do próximo, à liberdade dos seus inimigos, inclusive. São esses os verdadeiros heróis do nosso tempo. Muito obrigado. Senhoras e senhores, dando continuidade a esta cerimônia de abertura do 24º Fórum da Liberdade, já citada pelo nosso homenageado no seu discurso, anunciamos a nossa homenageada com o Prêmio Liberdade de Imprensa 2011, Ioane Sanches. Convido ao palco o senhor vice-presidente do Instituto de Estudos Empresariais, Ricardo Gomes, para que ele faça uso da palavra. Boa noite. A blogueira Ioane Sanches não estará hoje entre nós. A ditadura que governa Cuba não permite que ela saia do país, porque ela possui um hábito intolerável em uma repressão. Ela discorda do governo. E pior, ela discorda abertamente, via internet, para que todos saibam. Após 10 pedidos de saída formulados por Ioane e negados pelos irmãos Castro, ela segue insistindo. O Instituto de Estudos Empresariais, entretanto, decidiu não esperar. Para entregar a ela o Prêmio Liberdade de Imprensa, uma delegação do IEE foi a Cuba, levando o troféu para Ioane. Paulo Ebel, Glenda Freire, Guilherme Moretson, Roberta Assunção e eu visitamos uma Havana destruída e testemunhamos a miséria e a opressão que o comunismo espalha pela ilha. No dia 22 de janeiro, a visitamos em sua casa e fizemos a entrega do prêmio, gravando o vídeo que agora vamos assistir. Com vocês, Ioane Sanches, Prêmio Liberdade de Imprensa do 24º Fórum da Liberdade. Quisiera enviar desde aquí, desde La Habana, un saludo a todos los presentes en el Foro 24, el Foro de Libertad, y sobre todo agradecerles el que me hayan premiado con este bellísimo galardón, con todo lo que él significa para mí y para mi labor profesional. Me encantaría estar junto a ustedes en las sesiones de debate, de polémica, en todas esas opiniones y criterios que se emitirán sobre el tema de la tecnología, la era digital y la libertad ciudadana. Soy una persona que ha explorado al máximo el potencial de la web, de la internet, para liberar no solamente al individuo, sino para liberar también la voz de millones de ciudadanos que en esta isla durante años han estado sepultados bajo la censura y bajo el control. Claro está que no ha sido un camino de rosas solamente. Aunque he vivido gratificaciones muy lindas, como este premio, también he vivido situaciones muy complicadas, momentos de bastante represión, de coacción, de intimidación sobre mi persona. Y en lugar de desfallecer, en lugar de decir no continúo, todos esos obstáculos en el camino me han ayudado a crecer como ciudadana, como periodista, como profesional, como persona también que denuncia las violaciones de derechos humanos en su país. La internet se está convirtiendo en Cuba en un campo de entrenamiento cívico,
em um lugar onde os cidadãos estamos aprendendo a reconhecer-nos, a aceitar-nos em toda a pluralidade, em toda a diversidade que há realmente sobre esta isla, aunque en realidad el discurso oficial intente hacernos creer que somos un país monocromático, que somos solamente un país en verde olivo. Cuando abrí mi blog Generación Y en abril del año 2007, no podía calcular la verdadera revolución tecnológica que íbamos a vivir en estos 3 años. Algunos, un poco en broma, un poco en serio, dicen que estamos asistiendo a una verdadera blogostroika, quizás en comparación a aquella perestroika organizada desde arriba que se dio en la Unión Soviética. Inspirada un poco en ese espíritu de transformación, recuerdo una frase que los jóvenes de aquella época de la Unión Soviética decían mucho, y era, señalaban hacia el poder y decían, pues ellos tienen el poder, nosotros tenemos el tiempo. Pues bien, los jóvenes en Cuba no solamente tenemos el tiempo, tenemos los conocimientos informáticos, tenemos la habilidad para tomar el mouse, el teclado, para sentarnos frente a la pantalla de la computadora y escribir nuestras opiniones. Esas habilidades, esa tendencia a la modernidad, a insertarnos en las nuevas tecnologías del siglo XXI, nos ha permitido romper el silencio. Un silencio que durante casi 50 años atenazó la garganta de esta nación. Fueron muchos y muchos los que en los años 70, 80 y también antes fueron aplastados por una maquinaria gubernamental que les quitaba la voz, los anulaba, los silenciaba completamente. Pero ahora ya no es así. Al muro del control, al muro de la censura, se le han abierto muchísimas grietas. Me hace muy feliz haber sido de las pioneras que comenzó a abrir un pequeño caminito por debajo del muro, un camino virtual, un camino tecnológico. Pero no debemos pensar que nos hemos quedado allí, en el plano de los kilobytes, en el plano de los blogs, en el plano del ciberespacio. Nuestro movimiento blogger ha tenido una interacción también en la vida real. Nos hemos unido a otros procesos sociales, artísticos, cívicos, que nos han hecho crecer como personas. No nos hemos encerrado en la torre de marfil de la escritura o de la crónica, todo lo contrario. La posición en el mundo virtual nos ha traído también un activismo en la realidad. Del ciberactivismo hemos pasado a ser ciudadanos más completos en la Cuba palpable, en la Cuba material, en la Cuba de las calles, de los ómnibus que pasan repletos, en la Cuba de la doble moneda, en la Cuba de hay pero no te toca o te toca pero no hay. De manera que ahora somos mejores ciudadanos. Somos ciudadanos sobre todo más conscientes de todos los derechos que nos faltan. Internet nos ha ayudado a contrastar la Cuba de adentro y lo que pasa afuera. A la propaganda oficial que nos quería hacer creer que habitábamos el paraíso mientras afuera era el infierno, hemos aprendido a darnos cuenta que era mentira, que afuera hay personas muy valiosas que quieren brindarnos su solidaridad, sus palabras de ánimo, su apoyo, que quieren contribuir a que Cuba se abra a la democracia. Y eso ha sido una experiencia también que nos ha traído Internet. Sin la gran red de redes, sin la telaraña mundial, creo que nos sentiríamos más solos, más abandonados a nuestra suerte nacional, ¿no? A pesar de las dificultades, de los obstáculos que cada día tenemos que vencer para lograr conectarnos, les recuerdo que en Cuba solo las personas muy confiables, los altos funcionarios, los extranjeros residentes, logran tener unas horas de conexión a Internet mensuales. Mientras que los ciudadanos como yo nos sentimos verdaderos forajidos de la red. Gente que ha logrado escapar a la censura y se ha colado en el ciberespacio por rendijas, por pequeños huecos, ¿no? Y a partir de esos pocos minutos de internet que tenemos a la semana, hemos logrado hacer cambiar la idea que el mundo tenía sobre esta isla. La idea de uniformidad, la idea de unanimidad que mucha gente fuera de Cuba creía que ocurría dentro de nuestras fronteras nacionales. Me hace muy feliz haber ayudado a abrir una ventana a la Cuba real. Claro, como una ventana es frágil, es difícil, es por momentos muy complicada de sostener, pero es una ventana a fin de cuentas. Y bueno, pues el estar hoy aquí con ustedes es la prueba palpable de que la voz ciudadana no se puede eliminar, no se puede callar. Si un día me quitan mi computadora y me dicen que no puedo seguir escribiendo para internet, entonces comenzaré a garabatear mis textos en un papel.
Si me quitan el lápiz y el papel, siempre habrá la posibilidad de decir a viva voz lo que pienso para que alguien que lo escucha, lo escribe y lo publique en internet. Si me quitan la voz, bueno, pues está la mímica. Si me quitan la mímica, siempre habrá otro camino. De manera que silenciar un blogger es algo muy, muy complicado y sobre todo deja al descubierto la maquinaria represiva de un Estado. Eso es lo que estamos haciendo, quitándoles la máscara, enseñando el verdadero rostro del totalitarismo y enseñando a nuestros conciudadanos que comportarse como un hombre libre tiene su precio, tiene su riesgo, pero tiene una infinita cantidad de gratificaciones. Muchas gracias, espero que la próxima vez esté de cuerpo presente en un fórum con ustedes y no esté, como ahora, retenida en mi isla, condenada a la inmovilidad insular. Gracias otra vez y hasta la próxima. Senhoras e senhores, fará uso da palavra neste momento o vice-governador do Estado, senhor Beto Gril. Presidente do Instituto, Felipe Quintana, presidente da Assembleia Legislativa do Estado, meu amigo deputado Adão Vilaverde, vice-presidente do Tribunal de Justiça do Estado, desembargador Voltaire de Lima Moraes, procurador-geral de Justiça do Estado, doutor Eduardo de Lima Veiga, defensor público-geral em exercício, doutor Newton Leonel, prefeito de Porto Alegre, companheiro José Fortunati, presidente da Câmara de Porto Alegre, minha amiga, companheira vereadora Sofia Cavedon, reitor da Pontifícia Universidade Católica, professor irmão Joaquim Clotet, representando as lideranças empresariais Jorge Gerdau e Johann Petter, homenageado desta noite com o Prêmio Libertas Paulo Webel, demais autoridades presentes, representantes da imprensa, senhoras e senhores. Trago aqui, preliminarmente, os cumprimentos do governador Tarso Genro e a reafirmação da importância deste evento. Por si só, já se basta essa importância. Agora, neste contexto, do Rio Grande como um todo, de Porto Alegre de maneira especial, que tem já esta tradição, este acúmulo de grandes eventos, de proporcionar momentos de debates. E este Fórum da Liberdade, já há 24 anos, proporcionando que aqui as ideias sejam aprofundadas, que exista o contraditório. E que bom que Porto Alegre, referência mundial, hoje possa, ao mesmo tempo, proporcionar que eventos paralelos, que partem seguramente de bases diferentes, mas que ambos contribuirão seguramente para o avanço da nossa sociedade, para o avanço do Estado do Rio Grande do Sul. E quero também fazer a todos um convite, reafirmar a nossa disposição de contar com todos e cada um de vocês para este projeto, este esforço de recuperar o Estado do Rio Grande do Sul. Tarefa essa que aqui no Rio Grande está começando agora, mas que, felizmente, no Brasil
depois de um período de exceção, de um golpe militar de inspiração de direita, que não nos permitiu a liberdade de expressão, que não nos permitiu votar, que não nos permitiu que a imprensa pudesse anunciar todas as distorções ocorridas, que foi seguido por um período de administrações equivocadas, que não permitiu ao Brasil desenvolver toda a sua potencialidade e que, felizmente, há 8 anos, mudou essa trajetória. E nós nos encontramos agora no momento em que todos podem falar e que todos devem ouvir. E que, seguramente, muito ainda temos para fazer neste Brasil. Mas já temos hoje uma das maiores economias do mundo, um lugar onde os investidores daqui e os investidores de todo o mundo procuram este país para aqui poder fazer os seus empreendimentos. E é nesse exemplo que nós queremos reafirmar a nossa convicção que um Estado forte, que um Estado atuante pode e deverá estar ao lado dos empreendedores, ao lado daquelas pessoas que conseguem avançar, que conseguem ter tolerância com o contraditório e que são realmente responsáveis pelo avanço do nosso Brasil, do nosso Estado, que todos aqueles de boa vontade que têm na agilidade, nos avanços, em todos esses equipamentos, esses instrumentos do futuro, que juntos, unidos, o Estado e a iniciativa privada tenham, a partir desta união, os melhores resultados para o futuro do nosso Estado. Muito obrigado a todos.